dia para você que está acompanhando essa edição do nosso programa da Comunidade. Segue a gente nas nossas redes sociais, vai lá no Facebook, curte a página, se inscreve lá no nosso canal do YouTube em tempo e clica lá na notificação para poder receber os recadinhos lá dos nossos vídeos. Lá no Instagram a gente também está ligado com você que está do outro lado, @emtempooficial. Segue a gente no Instagram para ficar por dentro das notícias. Notícias como essa que eu vou trazer para você que tem do outro lado. A bruxa tá solta. E a bruxa tá solta na Zona Leste. E a bruxa tá disfarçada de criminosos armados. Traz o vídeo logo para mim que a gente já vai começar essa edição do programa sexta-feira com os dois pés. Me dá o vídeo. Me dá o vídeo. Sobe som, sobe som, sobe som. Isso que você está vendo aí, e essa imagem que você está vendo aí é o criminoso, são os criminosos pisando na nossa cabeça. São os criminosos dizendo assim: não tenho medo da polícia, não tenho medo de nada, quem está mandando aqui somos nós. A gente está trazendo para você um vídeo de duas execuções, crime cometido na zona leste da cidade. O genro e o sogro, sem passagem pela polícia. Os dois não tinham passagem pela polícia. E a suspeita, no primeiro momento, é que essa briga aí tenha sido motivada por um pedaço de terreno. Morreram os dois, foram executados, acreditem. É destaque que você que tem do outro lado acompanha aqui no nosso programa da Comunidade. Presta atenção. Presta atenção você que está aí do outro lado acompanhando as informações. A gente está trazendo para você um vídeo de uma execução que foi filmado. A execução foi filmada no momento em que os algozes estavam atirando. Atirando contra duas pessoas. Quem são as duas pessoas? A gente está falando do genro e do sogro, que estavam numa obra, numa construção, e de repente chega os dois que estavam ameaçando as vítimas dos dois. E eles acabaram sendo mortos. Eles acabaram sendo mortos. Foram assassinados na hora. 10 horas e 48 minutos. A gente também tem hoje no programa da Comunidade que um homem foi executado na zona norte de Manaus. Ele tinha acabado de sair de uma lanchonete. Tem o vídeo? Traz o vídeo, traz as imagens pra mim desse caso da lanchonete. Tem alguma imagem? Não tem imagem. Amigos, quando... Ele tinha sido chamado quando, ele tinha chamado por amigos, quando os atiradores chegaram. A gente vai trazer esse destaque porque a Meixa Pema saiu logo cedo hoje para trazer essas informações para você que tem do outro lado. O terror está na área, infelizmente. O terror está na área. Como é que pode filmar a execução de duas pessoas? E divulgar, porque se nós estamos recebendo esses vídeos, essa execução foi divulgada, foi postada lá, né, em lista de transmissão, lá no WhatsApp. É um absurdo a gente ver essa situação, que a gente não consegue mais ter o controle. Cadê o controle do poder público sobre a bandidagem? Cadê o controle? São 10 horas e 49 minutos. Olha só o que a gente vai trazer para você. Lá no bairro de Ouro Verde, na rua Rita Barbosa, zona leste de Manaus, o Nicolas da Silva, de 22 anos, e a companheira dele, a Paula, de 22 também, foram presos nessa quinta-feira. Você está acompanhando as imagens aí? Foram presos com pelo menos 90 quilos de maconha do tipo skunk, que tinha cocaína também dentro de uma casa. Segundo informações da polícia, Paula teria denunciado Nicolas por violência doméstica e disse ainda que ele guardava drogas em um kitnet. Ela tentou cancelar a denúncia, mas já era. Nicolas foi preso, suspeito de tráfico de drogas, e ela foi presa por desacato, porque ela tentou agredir o policial no momento da revista da residência. Se arrependeu. Vai confiar em mulher. Traz as imagens pra mim aqui. Vai bater na mulher pra tu ver o que pode acontecer. Traz as imagens pra mim aqui. Você saiu do quadro já. Já tô saindo até do cenário do agora. Põe a imagem dos dois aqui, os dois, no amor. Olha aí, olha a cara. Olha aí ela tentando já fazer as pazes. Pera aí, amor, me perdoa. Eu não queria te denunciar, não. Acabei sendo presa junto. Olha só a quantidade de drogas. Não teve mais retorno, não teve volta. Foi, lançou a flecha não tem volta. 90 quilos de entorpecente. E ela lá foi denunciar por violência doméstica. Sabe aquela história que a mulher diz: tu para de me bater porque senão eu te denuncio.
Tu para de me bater porque senão eu te denuncio. Viu? Mulher, olha só, olha a manchete. Olha a manchete. Mulher denuncia marido por violência doméstica e ele acaba sendo preso por tráfico de drogas também, além da violência. Tem volta mais não, é melhor parar de bater na mulherada, porque a mulherada tá pegando pesada, hein? Mulherada tá pegando pesada, tá certa, não tem que bater. Olha a quantidade de droga, cocaína, maconha do tipo skunk. E olha, vou dizer uma coisa pra você que tem do outro lado, vem aqui com o Chicão. Tu tá pensando que o tráfico de drogas perdoa? Ele agora vai dever pro tráfico de drogas, ele vai ficar o resto da vida trabalhando pra poder pagar esses 90 quilos de entorpecentes que perdeu pra polícia. 90 quilos, é muito tempo trabalhando. E a mulher, será que ela vai ser vingada? Presta atenção. Presta atenção. E a mulher? A mulher que denunciou o marido e, consequentemente, trouxe prejuízo também pro tráfico de drogas. É melhor ir embora. Sai da casa e vai embora. Tu tá falando, tu casou com um traficante, minha nega. Minha nega não. Maninha, tu casou com um traficante. Traficante não brinca em serviço, não. E é traficante pesado. Não é traficante de galinha, não, que fica traficando só ovinho de codorna, ovo de galinha, coisa pouca, não. É traficante barra pesada. A gente tá falando de 90 quilos de entorpecentes. Então a gente está trazendo para você que está aí do outro lado, destaque de polícia, porque o tráfico de drogas ele cobra, tráfico de drogas cobra, cobra e cobra caro. Sabe qual é o preço que você paga pelo tráfico de drogas? A vida. Quanto é que vale a vida? Quanto é que vale a vida? Quanto é que vale? Porque tem gente que dá tão pouco valor à própria vida que vale um quilo de droga, vale um quilo de entorpecente, vale o vício, vale tudo isso. E foi o tráfico de drogas que tirou a vida do sogro e do genro, das notícias que a gente trouxe pra você logo no início do programa. Traz o vídeo pra mim, coloca aí na tela o vídeo. Minha nossa. Minha nossa mãe do céu. Meu Jesus do céu, 10 horas e 53 minutos. Olha que audácia. Filmaram a ação executória. Filmaram a execução desses dois e as informações que se tem é de que se trata de tráfico de drogas. E olha, as imagens parece que acontecem aí, as informações que a gente tem aqui é que esse terreno que eles estavam aí, eles estavam escondidos nesse terreno. Solta a imagem pra mim. Olha aí, foi dentro dessa casa. Foi, então não tem nada a ver com tráfico de drogas? Ah, isso é briga, é disputa. Olha ali a sigla. Tá ali, ó. Tá ali a sigla. Volta aí, olha aí, ó. Toda pintada. A casa tá toda pintada com sigla de facção criminosa. Né? A casa tá toda pintada com facção criminosa, os dois estavam escondidos e parece que tinham envolvimento com o tráfico de drogas. A gente está vendo que o lugar é um lugar marcado pelo tráfico de drogas, cheio de sigla do tráfico de drogas, e os dois foram executados em uma emboscada. Olha o que que é isso! Que violência! Que violência é essa? O que que tá acontecendo nessa cidade? O que está acontecendo nessa cidade? Quem foi fazer isso foi o Valdir Adriano? Valdir Adriano que fez? Traz para mim o material do Valdir Adriano. Coloca aí para mim no ar o material. Coloca no ar. As imagens mostram o momento da execução de dois homens. O vídeo foi gravado pelo celular de um dos criminosos. Ele fez questão de registrar um instante da morte das vítimas. De acordo com testemunhas, os dois criminosos estavam dentro desta casa abandonada. Eles esperavam as vítimas passarem aqui pela Travessa Alfazema. Quando eles passaram, foi quando ele atirou várias vezes contra os dois homens, que morreram na hora. O duplo homicídio foi logo no início da noite desta quinta-feira, nesta rua do João Paulo II. As vítimas voltavam do trabalho nesta motocicleta, que ficou jogada depois das execuções. Por informações, eles ficaram escondidos dentro de uma casa abandonada, saíram encapuzados e efetuaram os tiros, evadiram-se do local a pé e, segundo testemunha, tinha um veículo
Eles tinham deixado a moto mais em cima e saíram do local. As duas vítimas foram identificadas como Deliel de Souza Figueiredo, de 31 anos, e o sogro dele, Sebastião Silva de Souza, de 40. Eles eram pedreiros e trabalhavam em uma obra antes de serem mortos. Familiares não sabem explicar o que pode ter motivado o duplo assassinato. É só trabalho, porque a gente tem um bala em cima, entendeu? Aí eu ficava lá e vinha pra cá trabalhar na minha casa, terminar de construir. Segundo os moradores, na casa onde os assassinos estavam é comum haver bandidos e usuários de drogas escondidos. A Polícia Civil vai investigar a motivação e autoria do crime. As primeiras informações, que a gente traz aí, que a gente recebeu, era que eles estavam nessa confusão toda por causa de um terreno. Aí depois o Valdir foi lá, apurou, conversou com os policiais e parece-me nesse primeiro momento, e obviamente a polícia está investigando, que eles teriam denunciado o tráfico de drogas. É isso, Ivanildo? Confirma comigo essa produção aí. Confirma comigo aí a produção. Seria isso? Era briga de terra. A produção está dizendo que foi briga de área ali. Foi briga de área. E que tinha a ver com o tráfico de drogas. É uma confusão danada. Que a gente vê lá que está escrito lá nas paredes desse local onde eles estavam escondidos. Que tem ali várias siglas de facções criminosas e de parcerias de facções criminosas lá do Rio de Janeiro com facções aqui da zona norte da cidade. Estavam brigando, parece que eles estavam fazendo confusão por esse terreno e esse terreno fica dentro de uma invasão. E quem comanda essa tal invasão são os traficantes. Mostra o terreno pra mim, traz o terreno. Traz o terreno aqui na tela, traz o terreno pra mim. Põe na tela o terreno pra mim, por favor, Gisele. Acha aí. Coloca aí pra mim o terreno, porque o terreno é que parece que foi o X da questão pra essa execução dramática, essa obra aí, essa casa. Ó, você vê aí que é uma casa com várias siglas de facções criminosas e o que leva a gente a crer realmente que a facção criminosa que está comandando aí essa invasão. E parece que esses dois, os dois que foram vítimas, estavam brigando por... Eles estavam brigando por esse terreno, por essa casa. E a facção criminosa já tinha dito que não, que essa casa aí era deles. Pertencia à facção criminosa. E aí os dois que estavam passando na frente desse local foram abordados pelos algozes deles, que já estavam escondidos. Eles foram surpreendidos pelos algozes que estavam encapuzados, segundo as informações que o policial militar trouxe para o Valdir Adriano. E eles filmaram a execução, foram baleados com vários tiros. Eles filmaram a execução. E sabe por que eles filmaram a execução? Me dá aqui no 3 do Carlinhos. Sabe por que eles filmaram a execução? Porque eles não têm medo de serem pegos. Eles não querem saber de ser pegos. Eles querem matar todo mundo. Matar quem passa o caminho deles, quem cruza o caminho deles. É um absurdo. O criminoso não pode mandar no poder público. O criminoso não pode causar medo à sociedade desse jeito que está causando. O criminoso não pode comandar a segurança e comandar as vidas das pessoas desse jeito. O que está acontecendo nessa cidade? O que está acontecendo nessa cidade? Está fora de controle. Cadê os presos do CDPM? Cadê o resultado do trabalho de policiais civis que prenderam o Playboy, prenderam o Mano G, prenderam uma série de criminosos de alta periculosidade, entregaram no Poder Judiciário, entregaram para a Secretaria de Segurança e a CEAP deixou eles fugindo. A gente pega duas pessoas que num primeiro momento não tem nada a ver com tráfico de drogas, que é o genro e o sogro, não tem nada a ver com tráfico de drogas e nesse primeiro momento foram executados a sangue frio. Uma morte planejada, uma emboscada. Foram surpreendidos por homens encapuzados no momento que eles estavam voltando de um dia de trabalho. E filmaram e divulgaram. Não só filmaram, divulgaram o vídeo. Dispararam nas redes sociais para dizer que quem manda ali são eles. Para poder dar lição nos outros e dizer, olha... Toma cuidado, se não tomar cuidado, esse aqui pode ser seu fim também. Olha aí o momento que eles estão passando com a moto. Olha o momento que eles estão passando com a moto. Olha o momento que eles acabam sendo alvejados aí. Não tinha como escapar disso, minha gente. Não tinha escapatória.
Não tinha. Olha o momento que eles saem de dentro da casa e acertam os dois que estão passando na moto. Olha aí. Que é isso? Isso é para dizer cuidado. Isso é recado. Isso é recado da organização criminosa. É recado do tráfico de drogas. Cuidado, senão isso pode acontecer com você. Quem desafia o tráfico de drogas morre. É mais ou menos isso que eu estou dizendo. É um absurdo, né? É um absurdo. O cidadão está trabalhando, passa a vida inteira ralando, carregando tijolo, fazendo massa de cimento para poder levantar uma parede. E a gente está vendo aí. Mas olha, tem 5 milhões de reais lá com o Rudolf Giuliani. O Rudolf disse que ia trazer a solução. Cadê a solução? O que está acontecendo com o governo do estado que não solucionou ainda esse caso da segurança? Cadê? Hã? Olha, nós estamos trazendo para você duas pessoas mortas hoje e ontem, que morreu uma mãe e uma criança de 5 anos. Morreu a mãe e uma criança de 5 anos. Né? Não tá tudo bem a segurança, né? É dentro de tá fazendo comício. Em vez de cuidar da segurança, o estado tá assim, ó. Tá esperando, a gente tá esperando a eleição acabar para poder ver de novo o nosso estado com algum trabalho voltado para a segurança, algum trabalho voltado para a segurança dos cidadãos. Cadê? O que está acontecendo? Porque a polícia é comandada. Nós temos polícia militar, nós temos polícia civil, nós temos secretaria de inteligência. Cadê? Cadê o pessoal? Tá fazendo o quê? Estão trabalhando. A gente sabe que a polícia não tem culpa disso, não. Tem que ter cabeça pensante para fazer as operações, para determinar as operações. Tem que ter o líder. Não dá pra gente ver isso. Nós temos uma criança de 5 anos morta e enterrada. Foi morta a tiros. E nós temos dois pais de família mortos, executados por causa do tráfico de drogas. Vamos pro intervalo com essas imagens. Daqui a pouco a gente volta. Ai, travou aqui. Travou essa porra.